Hoje é um dia lindo Olha é só o céu amarelo Daqui que eu gosto Olha da... é o sol amarelo daqui... Da daqui que eu gosto também Ah não É o céu azul tá dando, né? ah, ah, o, céu, o sol que é amarelo Bom, agora eu já vou Ui, que lindo Cheguei na praia Hoje eu vou aproveitar muito Esse dia maravilhoso Ha ha, tô treinando. Ha, ha. Uai, o que será que um o bostinho tá fazendo aqui? o que, que você tá fazendo aqui, ô oh, infeliz? Pegando santo prego, meu irmão, quer brigar? Quer? É, não, cara, é que eu, eu cheguei aqui na praia e te vi lutando. Ha ah, que cabeça é minha, me viu lutando. <risos> <risos> será que é agora? <laughs> no, i it. I've got another now. Yep. Yeah, <laughs>